Olá, colegas. Eu sou Carmita Abdo, atual presidente da Associação Brasileira de Estudos em Medicina e Saúde Sexual, a nossa querida ABENS. Quero dar as boas-vindas aos espectadores desse webinar da ABENS. Para quem não conhece, a ABENS é uma associação multidisciplinar de profissionais da área da saúde, com o objetivo de estudo, atendimento, atualização e educação continuada em medicina e saúde sexual. A associação reúne hoje os maiores nomes, não só da medicina, como também da saúde sexual, como médicos, psicólogos e fisioterapeutas. Isso tudo distribuído em 6 departamentos e 5 comitês. Os objetivos da ABENS são a produção científica, a educação continuada, a troca de experiências e, principalmente, a divulgação para o público geral de material e conteúdo ético e de bons profissionais. E esse é mais um evento do Passarela ABENS, que é uma sequência de encontros semanais, sendo nosso último ciclo de eventos abertos a todos. Ele se iniciou no dia 3 de fevereiro e vai até o dia 28 de julho desse ano, com o objetivo de apresentar a nossa associação para todos os profissionais da área da saúde que se interessam no estudo e no debate das questões relacionadas à medicina e à saúde sexual. A ABENS também é uma excelente oportunidade de networking entre os profissionais que trabalham com medicina sexual. Nos grupos exclusivos e privados de WhatsApp da ABENS, todos os associados têm a possibilidade de discutir casos reais das suas práticas diárias com as maiores autoridades nacionais da área. Se quiserem saber mais sobre a nossa associação, siga nossas redes sociais. Além da conta no Instagram, temos um canal da ABENS no YouTube e um podcast no Spotify, onde vocês encontrarão programações exclusivas e gravações de eventos prévios. Espero que todos aproveitem o evento de hoje e aproveitem a oportunidade para convidar todos aqueles que ainda não são sócios da ABENS para se juntar, então, à nossa associação. Para que se associar, basta mandar um e-mail para direcaoabens@gmail.com, tudo junto, sem o tio e o cedilha, e dizer que quer se associar. Nossa secretária, então, responderá o e-mail com as orientações necessárias para tal. E agora, desfrutem mais um sensacional evento da ABENS. Uma boa noite a todos. Boa noite. Boa noite a todos. Eu estou aqui hoje fazendo uma breve abertura desse evento. Em nome de toda a diretoria, é um momento difícil, onde estamos todos vivenciando a luta aí dos nossos queridíssimos, da nossa querida presidente Carmita, o nosso amigo Fifo, em franca recuperação, em breve estarão aqui conosco. Então, hoje é um momento que a gente não vai discutir só o assunto científico, mas acho que é um momento que todos vão direcionar uma corrente positiva para que eles recuperem o mais rápido possível. Essa associação realmente ela perde muito o seu brilho sem a presença deles aqui integralmente. Então, queria pedir a todos esse apoio e direcionar toda uma corrente positiva para o nosso querido Fifo, para a nossa querida presidente Carmita. Dizer também que tivemos uma perda recente do nosso colega Rubens Martucci, que foi um dos fundadores da ABEI e que nos deixou, mas está aí brilhando e com certeza feliz para ver que essa associação renasceu e tem todo um ganho com toda a presença de todos vocês. Vamos dar continuidade aí nesse evento maravilhoso aí, passo a palavra. Uma boa noite a todos. Bom, boa noite a todos. Nosso tema de discussão hoje vai ser farmacoterapia intracavernosa. O Márcio Carvalho, de Maringá, vai nos fazer uma exposição sobre farmacoterapia intracavernosa, vai contar um pouco da história, suas indicações, enfim. E nós teremos aqui a colaboração do Fernando Cruvinel, de Goiânia, e do Marcelo Aranha, de Curitiba,
a gente fazer um bate-papo depois com chance dos demais presentes aí questionarem, fazerem colocações e tudo mais. Farmacoterapia cavernosa é uma alternativa boa, antiga, faz parte dos primórdios do entendimento de uma disfunção erétil. E, bom, o Márcio vai contar, vai falar para vocês e depois a gente faz um bate-papo aí sobre o assunto. Vai lá, Márcio. Boa noite a todos. Desejando aqui que a professora Carmita e o Fifo se recuperem rapidamente. Então, vamos lá. O tema que nós vamos abordar é um tratamento que, na década de 80, já foi a primeira linha de tratamento para disfunção erétil. E hoje, apesar de todo o emprego, toda a chegada das medicações biorais, os inibidores da fosfodiesterase 5, em 98, ainda as injeções intracavernosas nesse tipo de tratamento continua tendo um espaço muito importante no nosso armamentário, né, para tratar os casos em que existem problemas de ereção. Então, é um tema extremamente, ainda que seja um tratamento antigo, mas é um tema atual. Eu vou começar conversando com vocês a respeito da história das injeções intracavernosas. Eu posso dizer assim que as injeções intracavernosas, a história das injeções intracavernosas reserva uma das mais fascinantes histórias, e ouso a dizer, da medicina, não só da medicina sexual. Então, é importante que conhecemos essa história, principalmente os mais novos, né, para saber como surgiu esse tipo de tratamento. Então, vou ver se eu consigo melhorar aqui. Tá certo. Bom, esse tratamento, as injeções intracavernosas, começaram em 1980 e começaram em Nanterre. Nanterre, para quem conhece Paris, é uma cidade bem próxima a Paris mesmo, do lado da área chamada da La Défense, que é a área conhecida como Paris Moderna, uma cidadezinha de aproximadamente 100 mil habitantes. E lá, o Dr. Ronaldo Virag, tá, um cirurgião vascular, naquela época os cirurgiões vasculares atuavam em tratamento da impotência, que era isso que se chamava, fazendo as revascularizações penianas. E foi justamente durante uma cirurgia de revascularização peniana, o Dr. Virag fazia uma anastomose entre a artéria epigástrica inferior e a veia profunda do pênis, vejam só. Hoje é chamado, né, quando se estudava isso, né, o procedimento de Virag mesmo, e ele estava lá tentando dilatar a artéria epigástrica inferior contraída, espástica. E nesse momento, ele usou a papaverina. Ele aplicou a papaverina, 80 miligramas, e ele notou que esse paciente imediatamente desenvolveu uma ereção. Desenvolveu uma ereção de quase 2 horas. Isso, após ele conhecer essa situação, ele publicou, a primeira publicação foi no Lancet, em 1982. Após isso, né, e surgiram aí não menos, vamos dizer assim, impactante, né, mas eu digo assim de forma inusitada, essa é a palavra, o Dr. Gil Brindley, que é esse que está à esquerda, à direita é o Virag, e à esquerda é o Gil Brindley. Ele é um neurofisiologista britânico, e que estava numa sessão, ele estava apresentando uma sessão da AUA, da Associação Americana de Urologia, em 1983, em Las Vegas. E ele estava discursando sobre a fisiologia da ereção, de ejaculação e tratamento da impotência. Existia naquela época uma briga muito grande, né, de duas linhas de pensamento sobre a fisiologia da ereção, uma que achava que seria a ereção se produzir através de contração da musculatura que retia o sangue lá, e uma outra, que era a linha do Brindley,
que ele falava do relaxamento da musculatura lisa cavernosa, que é o que a gente admite hoje. Para provar isso, né, depois de muita discussão, ele, no momento da sua apresentação, ele simplesmente mostrou a sua calça, que tinha um volume, que dava a impressão que ele estava com o pênis ereto. E, na verdade, ele, não satisfeito com isso, ele foi mais à frente e realmente abaixou as suas calças e mostrou o seu pênis ereto. Inclusive, mostrou próximo, até como se demonstrando que alguém pudesse até provar realmente que ele estava com uma ereção firme. Ele tinha, pouco tempo antes de aparecer, injetado a fenoxibenzamina, que é um alfa-bloqueador adrenérgico. Hoje ela não se usa mais, depois ela foi constatado que em experiências com animais ela tinha efeitos cancerígenos. Então foi assim, um sucesso muito grande esse congresso em Las Vegas, porque justamente, né, depois do Virag ter, em 82, ter começado acidentalmente a descobrir essas injeções, o Brindley certificou essa condição. Depois vieram, em 1986, no segundo congresso mundial, né, de impotência, em Praga, né, Ishii, que é um japonês da região de Okayama, ele também publicou a primeira matéria sobre a prostaglandina. E aí foi, iniciou toda uma fase muito frutífera, tanto do ponto de vista de tratamento da disfunção erétil, na época chamada de impotência, mas também no conhecimento melhor da fisiologia da ereção. Então, hoje, né, nós consideramos aí que as injeções intracavernosas estão entre duas grandes linhas de tratamento, né? A primeira linha de tratamento seria representada principalmente pelo tratamento oral, e a terceira linha de tratamento, que seria o tratamento definitivo, que seria a prótese peniana. Então, ela se configura hoje como a principal segunda linha de tratamento da disfunção erétil. E quais são os agentes? O que nós temos hoje em dia? Os agentes mais frequentes que são empregados hoje são a papaverina, a fentolamina e a prostaglandina E1. Existem outras substâncias que também já foram usadas ou se usa muito pouco hoje em dia. A atropina, por exemplo, é um antimuscarínico, quando usada em doses mais elevadas, ela pode aumentar a produção de óxido nítrico. Ela é usada hoje mais em associação com a fentolamina em apenas dois países. Ela é usada só na Dinamarca e ela é usada na Oceania, na região da Nova Zelândia, num nome comercial chamado Invicorp. O VIP, né, o VIP, que é o peptídeo vasointestinal, que é um vaso dilatador, e que esse sim que eu estou dizendo, esse sim que é o que é usado hoje com a fentolamina. A atropina é um antimuscarínico que é usado mais na mistura, vamos dizer assim, quando se usa quadrimix, juntamente com a papaverina, a fentolamina e a prostaglandina. Os doadores de óxido nítrico, no caso, o nitroputiato de sódio, o moxizilite, que é um alfa-bloqueador, que foi usado exclusivamente na França, e lá ele, hoje em dia, a partir de 2005, ele foi, já cessou a sua produção, esse alfa-bloqueador, ele tinha a intenção, é interessante, quando a gente estava lá nessa fase lá, ele tinha a intenção de provocar apenas não uma indução, como são os outros agentes, e um facilitador, mas foi descontinuado o seu tratamento. E a clorpromazina, que é o Amplictil, que é uma medicação, um antipsicótico, tem uma ação alfa-bloqueadora, né? É um alfa-bloqueador muito semelhante à fentolamina, que foi usada aqui no Brasil até, foi as primeiras vezes, foi usado no Brasil em substituição à fentolamina. Mas como é que se funciona essas medicações? Vamos revisar um pouquinho do mecanismo da ereção para a gente entender essas medicações. Então, o pênis, quando ele está fácil, a musculatura lisa cavernosa, se encontra-se contraída. Com a estimulação sexual, né, as células endoteliais vão liberar o óxido nítrico, e esse óxido nítrico na célula muscular lisa vai promover a ativação da guanilil ciclase, que vai promover o aumento do GMP ciclo. Nessa fase é que entra a papaverina, que é um inibidor não específico da fosfodiesterase, né? Então ele vai promover uma diminuição do cálcio e um maior relaxamento da musculatura lisa cavernosa. Por outro lado, o alprostadil, ele tem uma ação mais direta na adenilciclase, que vai promover o aumento do AMP cíclico.
Ou seja, o alprostadil atua diretamente no AMP cíclico e a papaverina a nível do GMP cíclico. Os dois vão diminuir o cálcio e promover o melhor relaxamento. Já a fentolamina é um alfa-bloqueador adrenérgico, ele atua na membrana da célula, diminuindo a ativação dos receptores alfa-1 e alfa-2 adrenérgico, é um alfa-bloqueador não específico, né? Isso ele vai fazer uma diminuição, né? Ele vai atuar diminuindo o cálcio, né? E promovendo o maior relaxamento da musculatura lisa cavernosa. Tudo isso, né, vai fazer os sinusoides se preencherem passivamente de sangue, que vão comprimir as veias, né, da túnica subalbugínea, que vai manter uma rigidez. É assim que se processa essas medicações, a atuação dessas medicações intracavernosas. A prostaglandina. A prostaglandina E1, ela pode ser usada na dosagem de 5 até 40 microgramas, que é o que está na literatura. Ela foi a primeira injeção intracavernosa aprovada pela FDA, a primeira e a única hoje, né? Ela tem uma eficácia acima de 70%, tá? E ela usa, e na, quando existe a falha dos inibidores da fosfodiesterase E5, a sua eficácia é superior a 90%, né? É considerada 5 a 10% mais efetiva que a associação entre papaverina e fentolamina. Tem baixa incidência de fibrose e de priapismo. E uma situação importante que ela está associada à dor peniana, que varia de acordo com a literatura, né, com a seleção da literatura, de 7,2% até 44%. E especialmente em condições neuropáticas. É aí que a gente tem que colocar uma situação importante. A papaverina, ela dá uma dor, a prostaglandina, ela tem uma dor, dá uma dor no pênis, mas é uma dor, vamos dizer assim, na maioria das vezes suportável, que apenas 3% dos pacientes fazem a descontinuação. Mas quando existe uma situação neuropática, uma situação neurológica, essa dor é muito grande. Quem já aplicou isso em um paciente que tem uma doença neuropática, ou mesmo, principalmente hoje em dia, pós-prostatectomia radical, que não houve preservação dos feixes vásculos nervosos bilaterais, tem uma dor muito forte. Então, é diferente da dor que a gente vê, da dor que você aplica, que tem uma dor totalmente suportável, né? Mas a dor, quando tem uma situação neuropática, quando há lesão nervosa, é uma dor insuportável, o paciente chega a se contorcer dessa dor. Eu costumo até citar o John Murrow, de Nova York, né? Que ele mesmo diz que essa situação, quando se aplica a prostaglandina, após prostatectomia radical, e o paciente tem essa dor lancinante, ele mesmo diz, né, dizia que isso é patognomônico de uma lesão importante do feixe vascular nervoso. Então, a prostaglandina, ela tem essa peculiaridade que nós temos que levar em conta. A papaverina, ela é conhecida por nós por ser um antiespasmódico, né, usado até para aumentar a circulação cerebral, mas ela é conhecida dos cirurgiões vasculares para usar em artérias, para diminuir o espasmo de artérias durante qualquer procedimento cirúrgico, né, procedimento cirúrgico que envolve artérias. É um alcaloide não narcótico do ópio, a par soníperum. Ela é um inibidor, como nós já colocamos, não específico das fosfodiesterase, é metabolizada 90% pelo fígado e ela é considerada hepatotóxica, apesar de apenas 1,6% dos pacientes nesse trabalho apresentarem elevação das enzimas hepáticas. Ela tem uma eficácia como monoterapia de 60%, e é interessante que ela dá como falso positivo um teste urinário para drogas, ou seja, um atleta aí que esteja aí fazendo um teste para drogas, aí, né, esse teste pode dar positivo se ele estiver usando papaverina. Ela é termolábil, né, significa que ela é muito sensível a temperaturas baixas, né, por isso ela não deve ser usada em refrigerador, em geladeira. Ela deve ser estável, né? Ela é estável em temperatura ambiente, né? Não deve ser colocada como monoterapia em geladeira. Tem um pH ácido, né? E aí que se coloca, né, essa dúvida sobre um elevado índice de fibrose. Apesar disso, ainda em relação à fibrose, não existe aí nenhuma evidência
robusta que possa dizer que a papaverina seja responsável por fibrose, né? Então, depois nós vamos entrar em detalhes sobre isso, mais no decorrer dessa apresentação. A fentolamina é um bloqueador alfa-1, alfa-2 adrenérgico, né, que ele diminui a inibição simpática da ereção, como nós vimos. Se aplicar em uma injeção de fentolamina intracavernosa, ele vai proporcionar apenas uma tumescência. Ela não tem um efeito direto no tônus da musculatura lisa trabecular, apenas ela relaxa a musculatura lisa vascular. Tem como efeitos colaterais a hipotensão, a taquicardia reflexa, né? E ela é usada hoje praticamente em combinações, né? Nas combinações com Bimix ou Trimix. Então, um resumo disso, né? Os agentes que mais são usados, a prostaglandina, ela atua via elevação do AMP cíclico, a papaverina, por ser um inibidor não específico da fosfodiesterase, ele aumenta tanto o AMP cíclico como o GMP cíclico. Pentolamina é um bloqueador alfa-1 e alfa-2 adrenérgico, a eficácia da prostaglandina é acima de 90%, a papaverina como monoterapia em torno de 60%, e a fentolamina apenas induz a uma tumescência do corpo cavernoso como monoterapia, né? A dor da prostaglandina, como foi referido, né, ela varia de 7,2% a 44%, segundo a literatura, a papaverina apenas 4%, né, a fentolamina não tem isso, o priapismo da prostaglandina é pequeno, menos de 2%, a papaverina é um pouco maior, em torno de 11,4%, devido a ter o clearance da papaverina é menor que as outras drogas, né, por isso que ela tem uma incidência maior de priapismo. E as combinações? Então, nós falamos sobre as combinações, elas existem, né, existe a combinação de Bimix, seria a prostaglandina e fentolamina, ou mais usada, a papaverina e fentolamina. O Trimix, que seria a prostaglandina, fentolamina e papaverina, e até o Quadmix, quando se adiciona, né, a atropina, aquele o antimuscarínico, né, com ação de aumentar o óxido nítrico, né, que é usado mais nessa combinação. Por que se usa as combinações? Se usa por menor incidência de dor local, quando se pensa na prostaglandina, a menor incidência de priapismo, quando se pensa na papaverina, ou seja, ele tem mais efetividade com menor dosagem. Então, na prática, quando aquele paciente está usando na papaverina e fentolamina, isso está lá com 0,3 ml, passou para 0,5 ml, ainda ele não tem efetividade, ao invés de injetar um volume grande dessa mistura de Bimix, você passa para o Trimix, que você vai usar menos quantidade, o paciente, né, o sujeito vai economizar sua medicação, que ele vai usar menos, e vai ter uma eficácia melhor, né, com menor dosagem. Então, essa é a razão, uma das razões para se usar as combinações. O Trimix, a eficácia do Trimix é impressionante, ele chega a 85%, segundo a literatura, né? A dor é apenas em torno de 2%, e o priapismo também é baixo na mistura com a tripla, né? Trimix apenas também na mesma proporção, 2,1%. A fibrose também é pouca, né, na literatura, mostra apenas 3,3% do Trimix, mostrando que a associação realmente é uma boa escolha no tratamento intracavernoso. E qual agente a gente escolher, né? Que agente a gente vai determinar melhor, né? Não existe um agente de escolha, vai depender da experiência de cada médico para usar isso, né? E a gente coloca aqui uma sugestão. Quando o custo é importante, se o custo não é importante, né, pode-se usar o prostadil, né, a prostaglandina, que é mais cara, tá? Mas se o paciente apresentar dor ou ser ineficaz, aí sim ele pode passar para o Trimix, né? Se o custo for importante, também o Trimix ele tem um custo menor, né? Se caso o Trimix, pela associação com a prostaglandina, dá dor, passa para o Bimix, que pode ser a fentolamina e a papaverina, né? As indicações. Quais são as principais indicações desse tipo de tratamento, né, dessa escolha de tratamento para a disfunção erétil? Principal dele hoje em dia, falha do tratamento oral, ou seja, ela é segunda linha. A falha com os inibidores da fosfodiesterase 5. Aí sim, as injeções podem ser usadas tanto em monoterapia, tá, ou até associadas. Usar as injeções associadas a um inibidor da fosfodiesterase 5 até com o vácuo, né? Então, é uma possibilidade usar em monoterapia ou mesmo associada às injeções aos inibidores da fosfodiesterase.
Outra indicação são as contraindicações dos inibidores da fosfodiesterase, né? O caso dos nitratos, ou mesmo intolerância aos inibidores. No caso, a gente percebe que tem alguns pacientes, por exemplo, com a tadalafila, que tem uma dor muscular, uma dor em membros inferiores muito grande, que às vezes é até proibitivo para usar essas medicações. Então, aí sim surge uma possível indicação às injeções intracavernosas. Indicado naquele paciente que deseja um início rápido de ereção, a injeção perfeitamente funciona assim, aquele paciente que deseja uma melhor rigidez e duração, da ereção que é alcançada com os inibidores da fosfodiesterase. Realmente, as injeções proporcionam uma ereção rápida, né, e uma rigidez melhor que, muitas vezes, que os inibidores da fosfodiesterase. Sim, justamente é um indutor direto do corpo cavernoso, né? Uma das indicações principais são os diabéticos, né, os pacientes com vasculopatias graves, né, que são essa população geralmente é refratária ao uso de medicações biorais, né, dos inibidores da fosfodiesterase. Então, é uma boa indicação também para as injeções. Pacientes com lesão neural ou cirurgia pélvica, né, aqui a gente ressalta a prostatectomia radical, que hoje em dia é uma das principais indicações para as injeções intracavernosas, lembrando que a resposta à medicação oral, os inibidores da fosfodiesterase, é pequena, né, é muito baixa quando se tem a lesão nervosa. Para a gente entender, né, a prostatectomia radical, o índice de disfunção erétil pode variar de 20% até 90%, isso devido à lesão neural ou mesmo lesão da artéria pudendo acessória. E nesse caso, quando se vai fazer o tratamento, fazer a reabilitação, pode ser usado como primeira linha os inibidores da fosfodiesterase 5, mas que a resposta aí, 70% aproximadamente, não responde a essas medicações. Aí sim que surge o sinal verde para as injeções intracavernosas, que não depende, né, de um sistema nervoso intacto para funcionar. Isso, a utilização seria muito útil nesses casos, em que evitaria toda a cascata de eventos, né, que vão surgir com essas lesões que ocorrem durante a prostatectomia radical, que vão chegar, né, que vão culminar com a fibrose do corpo cavernoso. Então, as injeções intracavernosas surgem como uma indicação, vamos dizer assim, muito oportuna nos casos da prostatectomia radical. Outras indicações, né, que são indicações que a gente pode dizer mais experimentais, mas que têm um futuro aí muito promissor, seria a terapia genética, né, com diversas substâncias, né, que podem ser usadas via intracavernosa, né? Então, esse é o futuro das injeções intracavernosas. Outra indicação muito, muito boa seria no diagnóstico da disfunção erétil através, em conjunto com ecodoppler, né? Então, é uma das situações que a gente usa bastante as injeções intracavernosas, né? Não existe consenso sobre o tipo de droga ou dosagem que se deve usar. Ela vai auxiliar e detectar as anormalidades vasculares e principalmente diferenciar entre as causas vasculogênicas e disfunção arterial. Como todos sabem, né? Insuficiência arterial, uma disfunção veno-oclusiva ou uma combinação delas, né? Então, ela é útil, muito útil até, né? Principalmente em direcionar o tratamento para pacientes com respostas incompletas com os inibidores, aquele paciente que chega, que não consegue funcionar, que não está indo bem, você pode sugerir para se fazer um ecodoppler antes da cirurgia por doença de Peyronie, para saber se ele tem um componente já, uma disfunção erétil, que possa já indicar, caminhar para uma prótese. Nos casos difíceis de diferenciação de disfunção erétil psicogênica exclusiva, ou aquele paciente com disfunção erétil orgânica, né, aquele paciente, de repente, que é jovem, mas tem muitas comorbidades, né, tem algumas ou muitas comorbidades, então, e casos que a gente vê que não consegue ter uma diferenciação mais clara sobre essas condições, né? E quando considerar o tratamento cirúrgico, quero fazer uma prótese, então, de repente, eu quero me certificar se realmente existe algum tipo de problema, um problema vascular, para se você poder indicar, né? E é interessante que você vai poder até né, nesses casos, né, o paciente, de repente, que está lá um ano sem ter uma penetração, e você pode sugerir já diretamente fazer um diagnóstico mais abrangente, né, da disfunção que ele apresenta. E a técnica, como é que se faz isso, né?
aplicação é muito importante, saber onde aplicar, então a orientação do paciente é de extrema importância, aplicar sempre entre 9 e 11 horas, né? Ou 3 e 1 hora seria o local apropriado para se aplicar. Se o paciente tem o que a gente chama de agulhofobia, você pode sugerir para ele a aplicação com autoinjetor, pode ser feito de maneira manual ou com autoinjetor. É interessante notar que quando o paciente começa a usar um autoinjetor, né, por algum tempo, ele abandona esse autoinjetor, porque ele vê que o procedimento não é um procedimento tão devastador em relação ao seu pênis, que não vai ter uma injeção que vai trazer aquele medo dele. Então, a partir dele começa a usar um autoaplicador, ele vai deixando de lado. Isso acontece frequentemente, a gente percebe isso com os pacientes. A orientação muito importante é comprimir o local da aplicação, né, sempre que pode, após fazer a injeção, para que haja uma distribuição homogênea da medicação, não fique só no local. E algumas orientações que são essenciais. Explicar para o paciente que o início, após a aplicação da injeção, tem um início de 5 a 10 minutos. O ideal é que dure entre 30 minutos e 1 hora. Não, que o paciente não mude a dose sem falar com o seu médico, ele pode fazer uma superdosagem e ter um problema relacionado a uma ereção prolongada. Não fazer uma segunda aplicação no dia, se a primeira não funcionou, isso justamente sobre o que nós estamos falando, de fazer uma superdosagem. E respeitar sempre um intervalo mínimo, né, de 24 horas entre uma aplicação e outra, isso justamente para não causar lesões contínuas da túnica albugina e poder aí sim causar, ocasionar, né, alguma fibrose local. Não tomar a medicação para disfunção erétil, se ele toma um inibidor da fosfodiesterase ou não toma junto com as aplicações, né, com a injeção, pode ser usada, mas o médico é que tem que orientar essa situação, né? Uma situação importante na orientação do paciente é quando ocorre a diminuição da resposta da medicação. É comum o paciente chegar ao consultório, chegar ao urologista e dizer para ele: doutor, olha, não está mais funcionando, essa medicação não está funcionando. Então, tem que se pensar basicamente em três tipos de condições. Aspecto técnico, ou seja, será que ele está aplicando certo? Será que ele está aplicando diretamente no corpo cavernoso? Será que a agulha está alcançando o corpo cavernoso? Será que ele está fazendo uma tumefação na pele, ou seja, indica que ele não está alcançando o corpo cavernoso? Então, é muito importante verificar os aspectos técnicos quando há falha na resposta da medicação. Perda da atividade do medicamento também. De repente, o medicamento já... Os pacientes costumam, às vezes, medicações que contêm prostaglandina devem ser refrigeradas. Então, às vezes, ele esquece de deixar fora, então pode perder a atividade do medicamento ou mesmo o vencimento, checar o vencimento do medicamento. E, principalmente, o que a gente observa mais é a progressão das alterações da musculatura lisa cavernosa, especialmente o diabetes. Então, quando aquele paciente seu, diabetes, descontrolado, começa a fazer as injeções intracavernosas, não funciona nada com os inibidores da fosfodiesterase, começou a usar as injeções, de repente percebe, né, que essas injeções, que não está mais funcionando, ele chega, doutor, o remédio não funciona mais. Cheque o diabetes, cheque a glicemia desse paciente. E alterações, os aumentos consideráveis da glicemia fazem a resposta ao tratamento intracavernoso diminuir bastante. Esses são os erros mais comuns das técnicas, né? Às vezes o paciente vai aplicar, ele não chega até o corpo cavernoso. Então ele aplica subcutâneo, ele pode aplicar intratunical na túnica albugínea, pode aplicar intratrabecular, né, numa trave da trabécula, né? Nesse caso, ele até percebe que o medicamento não penetra facilmente, ele tem que puxar um pouquinho para trás para pegar, para sair da trabécula, né? Intraseptal pode acontecer mais raramente e até intrauretral. Então, nesses casos, existe uma técnica incorreta, né, que o prescritor, o médico, deve observar. Né? A técnica correta seria, como nós indicamos, intrasinusal mesmo, entre 9 e 11 horas. Fatores fundamentais que é importante o paciente saber, né? É importante você, o médico, transmitir, né, os senhores transmitirem ao paciente. É muito importante a motivação do casal em relação a medo de injeções. O primeiro obstáculo que nós, quando indicamos esse tratamento, é o medo de injeções. Eu aplicar uma injeção no meu pênis, doutor,
Então, o paciente não tem consciência disso, que apesar de não ser muito convidativo o tratamento, você aplicar uma injeção no pênis, ela é muito bem tolerada, né? E isso é a motivação que você vai colocar para o casal em relação a isso, né? Muito cuidado, como nós já referimos anteriormente, com pacientes neurogênicos ou pacientes com pós-prostatectomia radical, as doses devem ser mais, devem ser as doses mais, devem ser doses menores, né, em ser inseridos. A demonstração detalhada da técnica após um teste cavernoso é muito importante, que se mostre como é que aplica, onde que se aplica, uma ou duas vezes para o paciente, ou quantas vezes for necessário. Sempre ter em mente uma cartilha informativa mostrando as complicações, as fotos do tratamento, as fotos de como se aplica, promove uma aderência melhor ao paciente. Indispensável, né, um telefone disponível 24 horas. A partir do momento que você coloca esse paciente em regime de injeção intracavernosa, tem o telefone dele disponível, tem esse telefone anotado no teu celular. Uso de autoaplicadores, no caso daqueles pacientes com medo da aplicação, você pode sugerir que existe isso, né, para diminuir esse temor de aplicar injeções. Um follow-up frequente, isso é muito importante para evitar as complicações, especialmente a fibrose. Sempre discutir as estratégias alternativas, muitas vezes o paciente não se adapta a esse tratamento ou não funciona esse tratamento, você tem que sempre manter, né, aberto para a possível terceira linha de tratamento, que seria a prótese, né? É muito importante pensar nisso, e sempre um consentimento informado, né, explicando todas as possíveis complicações desse tipo de método. As atitudes da parceira é muito importante. A gente pode ver que a parceira tem um papel muito importante no segmento, né, na aderência desses pacientes em regime de injeção intracavernosa. Então, uma atitude positiva da parceira quando o casal está junto na consulta, ela participa do tratamento, às vezes, muitas vezes ela pode até aplicar isso, né, ela aproveita, né, a ereção prolongada, melhora o seu prazer. Mas, infelizmente, as atitudes negativas às vezes até prevalecem, né? Aquele o que o paciente fala, é o seu problema, você que tem que resolver. Vislumbra, às vezes, a concorrência com o seu desempenho. Puxa vida, agora você vai ter uma ereção como essa e eu não estou nessa onda que você, nessa vibe que você está agora. Não é natural, né? O paciente pode ver isso como não é natural, aplicar uma injeção no pênis, né? Ela, às vezes, não tem conhecimento disso. E até o receio, né, se ele está dessa forma, começar de repente a desenvolver ereções, em experimentar com outra parceira. Então, tudo isso tem um impacto, né, na aderência do paciente ao tratamento. A eficácia é inegável, né, em diversos trabalhos, varia em 70% a 90%. As respostas entre as diversas medicamentos são respostas altamente positivas, né, nessa revisão de literatura comparado com a cera do Porst. Porst é um médico alemão, Helmut Porst, que tem, vamos dizer assim, a maior série individual que ele já publicou, né, publicada na literatura sobre as injeções intracavernosas. Então, ele demonstra aqui, olha, na prostaglandina como monoterapia, em torno de 70% de resposta positiva, em relação à papaverina, em torno de 60%, na cera do Porst é menor, 39%, mas a gente tem que ver que as doses são menores, e na mistura, né, no Bimix, né, na papaverina e fentolamina, as respostas aí superiores a 60%. Satisfação. Então, diversos trabalhos mostram essa satisfação do paciente com esse tipo de tratamento, né? 86% recomenda a um amigo, 70% relatam melhora da vida sexual, 50% melhora o relacionamento com a parceira, 44,8% melhora a qualidade de vida e 80% melhora a confiança na relação sexual. Logicamente, aquele paciente que tem aquela ansiedade de performance, a injeção vem muito bem, né? Porque ele aplica a injeção, ele tem mais confiança com isso. Então, pode até ser que ele comece fazendo a injeção, certo? E depois, numa segunda etapa, quando ele adquiriu confiança, ele volta para as medicações via orais, né? Os preditores maiores de satisfação é a idade, né? Quanto mais idade, ele tem mais aderência, ele tem mais satisfação em relação ao paciente, é fácil de entender. Aquele paciente que tem uma parceira jovem, né, que ele quer realmente mostrar um desempenho melhor, né, que ele pode demonstrar através desse tratamento. E um preditor de satisfação importante são as ereções rígidas e completas.
Por isso que as falhas, né, quando se faz a injeção intracavernosa, é importante ficar de olho nas respostas incompletas para poder aperfeiçoar essas ereções, ou seja, que ele tem que ter com as aplicações de ereções rígidas e completas. As complicações, nós podemos falar também que eles não são isentos de complicações, de efeitos colaterais, né? Existem os nódulos subcutâneos, quando a aplicação não penetra no corpo cavernoso, as equimoses, os hematomas, quando atinge, quando alcança alguma veia superficial sobre a pele do pênis, tonturas, né? Um episódio vaso-vagal pode acontecer, isso ocorre especialmente naqueles pacientes que têm um corpo cavernoso, vamos dizer assim, colagenado, que tem uma substituição das fibras musculares por mais colágeno, né? Uma colagenização do corpo cavernoso, né? Praticamente quando você aplica a substância, ela não é absorvida, ela é totalmente passada, não é absorvida pelo corpo cavernoso, ela é transmitida para a circulação geral e pode causar aí tonturas, né? E até baixa de pressão e síncope. Mas as complicações mais temerárias, né? O priapismo e a fibrose cavernosa. O priapismo, né, a incidência é baixa, de 0,5% a 7%, né? A natureza é sempre isquêmica e está muito relacionado à orientação, no acompanhamento do paciente, porque eu volto a insistir sobre o follow-up e a orientação do paciente. Um paciente bem orientado, raramente ele vai ter esse tipo de complicação. Então, é essencial a discussão pré-tratamento. Ele sempre instruiu o paciente. Eu tenho lá 2 horas que eu estou em ereção, mesmo que a gente ache que isso é uma situação banal, está descrito na literatura, você pode estimular ele em banho frio, a gelo, ejacular e até exercício físico. Existia aqui anteriormente, nós estávamos até comentando hoje, antes com o doutor da Roça, que existia o Bricanil até, né? Nos Estados Unidos eles usam isso, até a felinefrina bioral. Então você usava lá 5 a 10 miligramas de Bricanil, né, que é um broncodilatador, para, nesses casos, 2 horas, para tentar diminuir a ereção. Né? Hoje, nós no Brasil, nós não temos essa apresentação, essas medicações hoje são associadas com outras, né? Nós não temos ela até em cápsulas. Né? Sempre, com 2 horas, telefonar para o médico, instruir o paciente. O médico tem que saber, 2 horas, telefonar para o médico. Ele não deve passar de 4 horas e tem que se dirigir à emergência com, no máximo, 4 horas. É importante instruir o paciente. O priapismo, nessa condição, é como se fosse um infarto. O pênis está entrando no infarto, ele está infartando, ele vai morrer. Se o senhor não procurar a emergência em 4 horas. Né? Então, ele tem que, a partir de 2 horas, já começar a se preocupar com isso, telefonar para o médico e se dirigir à emergência com, no máximo, 4 horas. Sempre a pessoa que está lidando com injeção intracavernosa, com tratamento, tem que ter em mente, ele tem que saber fazer a reversão sempre. Né? Tem que ter lá seu kit de priapismo, a felinefrina, que é a medicação de escolha, por ela poder ter menos efeito beta-cardíaco. Né? Pode ser usada hoje, tem trabalhos demonstrando aqui que as doses podem chegar, se existem doses maiores e são seguras, né? De 500 até 1.000 microgramas por dose, sempre ter o controle da pressão. No caso de falha, está sempre preparado para aspiração, irrigação, e se for o caso, fazer o shunt distal. Mas aí foge um pouquinho do nosso escopo, né? Mas é importante que a gente tem que saber, ter em mente, né? Ou ter já toda a condição de tratar o priapismo para quem indica, né, um tratamento com injeção intracavernosa. A fibrose é um assunto um pouco mais complexo, né? Na literatura pode variar de 1 a 6%, mas o grande problema é que não existe uma definição sobre o que é essa fibrose. É apenas um nódulo subcutâneo? É uma placa fibrosa tunical, da túnica albugínea? Ou é uma fibrose do corpo cavernoso, que nós definimos como uma fibrose inteira do corpo cavernoso? Né? O mecanismo de fibrose do corpo cavernoso pode ser atribuído ao pH. A papaverina, por exemplo, tem um pH um pouco mais baixo, 3 a 4%, mas muito associada também ao trauma local, né? A frequência das injeções que se fazem na túnica albugínea. Né? E dose dependente, no caso da papaverina, doses acima de 40 miligramas como monoterapia pode representar um risco aí. Mas geralmente são mudanças estruturais menores, né? Limitadas justamente ao local da injeção. Sem efeito, que a gente pode dizer, sobre a arquitetura do corpo cavernoso. Tem um trabalho que eu ressalto aqui, que é do John Murrow, lá de Nova York, que ele realmente faz um comentário no British International Urology,
ele comenta sobre esse mito, né, mito ou realidade sobre a fibrose. E realmente esse trabalho eu recomendo a todos, que é um trabalho curto, que ele faz um comentário que está bem didático e a gente consegue entender bem uma situação como essa. Né? Nesse trabalho ele coloca, não existe, não há definições sobre o que é uma fibrose do corpo cavernoso. É uma fibrose inteira do corpo cavernoso? Existe uma disparidade muito grande de resultados. Existem trabalhos na literatura que falam em 7%, outros 40%. Então, por que essa disparidade tão grande? O que é uma fibrose mesmo? A fibrose persiste ou progride? Se a fibrose regride, foi mesmo uma fibrose? Existe uma deformidade além da fibrose? Existe um curvamento, uma curvatura peniana? O volume, o diâmetro da agulha, a técnica, tem implicações? Qual é a frequência e por qual período de tempo? Então, todas essas questões ficam aí jogadas, não tem uma explicação sobre isso. Por isso, quando a gente fala de fibrose, do corpo cavernoso, né, é um tema aí que suscita muita controvérsia. Mas a gente tem que saber fazer a prevenção para isso. Né? Usar sempre as combinações, saber que a monoterapia com a papaverina pode evoluir nessa circunstância, né? Usar agulha sempre de baixo calibre, o menor volume injetado, se eu estou usando um Bimix ou apenas a prostaglandina que está lá chegando a 0,5 ml, então passe para o Trimix, já use uma dose melhor, sempre faça a pressão sobre o local da aplicação. Algumas precauções são importantes, né? Uso de inibidores da MAL, que estão aqui, existem no nosso mercado, os inibidores da MAL, mas isso não devido ao uso das injeções intracavernosas, e sim no caso de fazer uma reversão, fazer uma reversão com alfa agonista e poder ter um risco fatal, com uma hipertensão maligna mesmo. Então, aquele paciente que está usando inibidores da MAL tem que tomar muito cuidado, não pelas injeções, e sim, no caso, se for fazer uma reversão, isso pode ser fatal. Essas são as medicações que existem no nosso mercado de inibidores da MAL. Outras precauções que nós temos que ter com o paciente em relação a indicar esse tratamento, né, aquele paciente que tem falta de coordenação motora, né, tem um Parkinson que às vezes não consegue aplicar a injeção, diminuição da acuidade visual, ele não enxerga bem, obesidade mórbida, né, então a barriga é muito grande, ele não consegue ver o seu pênis. Né, nesses casos, tudo pode ser superado com a parceira que pode daí sim ajudar nas aplicações. Né. Uso de anticoagulantes ou pacientes com coagulopatia grave não é uma indicação absoluta, né? É uma indicação relativa apenas, uma contraindicação relativa. Né? Nesses casos, né, o paciente pode usar, mas sempre orientando o paciente para comprimir o local por pelo menos 5 minutos para evitar os hematomas. E a história de priapismo tem que ser indicado com muita precaução, né? Aqueles pacientes que têm história de priapismo de repetição, né? Síndrome de hiperviscosidade, com anemia falciforme, policitemia, tem que se pensar muito bem se vale a pena indicar esse tipo de tratamento. Um dos problemas maiores que nós temos com esse tipo de terapia é a desistência, né? O dropout é muito alto, chega até 80% em 3 a 5 anos, né? O tempo crítico a gente coloca como 60 dias. Se o paciente, você conseguir orientar esse paciente, em 60 dias ele está habituado a fazer esse tipo de tratamento, ele está bem orientado, dificilmente ele vai desistir. Tá? As causas para desistência, né, o principal mesmo é a falta de espontaneidade, né, por ser um tratamento que ele julga artificial, e, em primeiro lugar, resposta inadequada e insuficiente. Por isso que você deve orientar o paciente a partir do momento que ele não tem uma resposta adequada, procurar já orientar, procurar fazer o aumento da dose, né, titular a dose, para que ele não desista do tratamento, porque ele vai fazer um tratamento que eu tenho que aplicar uma injeção e ainda não funciona, então não vale a pena. Tá? O medo de injeções e aplicações e complicações, né, complicações, como você explica, do priapismo, pode ser algum tipo de desistência do paciente, né, paciente que tem hematoma, de repente tem dor, né, ereções dolorosas, né, a idade entre 25 e 40 anos, né, quanto o paciente mais jovem, né, a chance dele desistir do tratamento é maior. A armazenagem é um fator também que pode impactar na utilização desse tipo de tratamento. Por exemplo, a prostaglandina precisa estar, ou qualquer mistura que tenha prostaglandina precisa estar na geladeira. Então, se ele vai viajar, ele precisa levar um isoporzinho. Então, isso pode causar alguns transtornos. Né? A melhora das ereções espontâneas, apesar disso ser uma excelente situação, mas isso não acontece com frequência, né? 1 a 2% dos pacientes só
que melhoram das ejeções espontâneas com o uso das injeções. O custo, às vezes, pode ser proibitivo para alguns pacientes, né? Insatisfação, perda ou oposição da parceira. Então, a parceira tem aí uma influência, como nós já colocamos anteriormente, muito importante. A satisfação desse tratamento, ela é elevada, a maioria dos trabalhos da literatura mostram uma satisfação muito grande dos pacientes, né, que variam aí de 78% até mais de 90%, então a satisfação é comprovada se o paciente bem orientado tem uma satisfação realmente, juntamente com a sua parceira, realmente é importante, né, com níveis aí, com índices elevados de satisfação. E os resultados, né, resumo. Nós temos lá 90% dos pacientes com disfunção erétil atualmente respondem às injeções intracavernosas. Por que não indicar? Por que deixar esse tratamento de lado, né? E quando bem instruídos e acompanhados, o índice de resistência não passa de 20%, tá? Com efeitos colaterais mínimos ou praticamente ausentes. Em conclusão, o tratamento com injeção intracavernosa continua sendo uma ótima estratégia para homens com disfunção erétil. Permite excelente rigidez, boa espontaneidade e grande satisfação do paciente e da sua parceira. A escolha do perfil correto de cada paciente, orientações, treinamento e follow-up proporcionam segurança e complacência ao tratamento. Eu acredito que seja isso. Eu vou parar aqui compartilhar a tela e aí aguardamos, aí ficamos disponíveis para discussão. Uma fantástica aula aí, bem abrangente, a gente viu desde a história, desde a largada, então vimos tudo aí sobre farmacoterapia intracavernosa, gostaria de agradecer a presença de todos, boa noite, até logo, acho que não tem mais nada que discutir. Fernando, qual é o argumento, qual é o truque que tu usa para manter os pacientes em farmacoterapia, porque... Na verdade, o paciente novo, quando começa a usar, primeiro a gente precisa um grau de convencimento, né? Que o cara vai ter que deixar medicação na geladeira, vai ter que fazer uma espetada antes de começar jogos amorosos e tudo mais, ele eventualmente vai ter dor. Então, assim, qual é o truque que tu usa para manter pacientes em farmacoterapia, injeção intracavernosa? Então, da Rosa, o Márcio deixou a nossa tarefa até um pouco mais fácil, né? Usando até os dados apresentados aqui, tem um certo paradoxo quando a gente vê, né, oferece para um paciente uma droga que tem uma taxa de sucesso de 90%, um grau de satisfação de 80%, mais que a adesão, às vezes, é menor do que um terço. Isso a gente está falando a curto e médio prazo. Então, parece que tem alguma coisa de errado aí, né? E a gente, justamente, corrige isso com a educação, a informação do paciente. Então, nós, como, né, profissionais focados em saúde sexual, a gente se dedica, né, e tem um espaço melhor para isso. E o que a gente usa, você vê a aula do Márcio aqui, foi pautada muito mais em cuidados, em educação, em detalhes técnicos, até do que dose, coisa que a gente nem discutiu ainda. Então é justamente aí que a gente vai fazer o paciente aderir, nesses maiores cuidados com, primeiro, eu mesmo, né, perguntando o que, que eu faço. Quando a gente chega nessa segunda linha de tratamento, eu não prescrevo injeção intracavernosa. Eu convido esse paciente para uma sessão de aplicação, um teste de ereção no consultório. E nesse teste a gente vai usar todo esse contexto abordado, né? Ensinar para ele técnica, ensinar para ele que, apesar de que, né, homem tem uma tolerância muito pequena à dor, se bem feito, ele não vai sentir dor. Eu, pessoalmente, não advogo muito esses autoinjetores, justamente porque a gente não sabe se tecnicamente a droga está chegando no local certo, se ele está mantido, né, nessa posição correta. Acho que com essa informação, com esse cuidado, a gente consegue que o paciente use desde o começo a agulha, né? Então, é ter o tempo, é ter recursos, né, recursos materiais, visuais, né? Eu tenho, então, até um modelo aqui, uso a injeção. Então, nisso, eu consigo explicar para o paciente, olha, o local é este, a profundidade é essa,
E após toda essa informação, a gente parte para a prática, né, que é o teste de dose. E uma outra coisa importante é que a gente tem um contexto de um paciente que já tem uma certa angústia. Por quê? Nós estamos falando aqui de uma segunda linha. Então, ele já passou por todo aquele contexto, provavelmente, né, da primeira linha. Então, a gente tem que facilitar a experiência dele. Outra coisa que eu também não faço muito é o uso do alprostadil do Cabergét comercial. Justamente porque é um medicamento mais caro, nem sempre ele está disponível. No meu contexto, isso que eu estou falando de uma capital, Goiânia, imagino que nas outras cidades, até maiores, também existe essa dificuldade. Então, eu tenho a droga no consultório e isso aí eu facilito a entrada do paciente nesse contexto da ingestão intracavernosa. Aranha, tu tem alguma... Quando tu tá com um paciente com diabético, que já foi citado aí, o cara é um diabético que está com a evolução da doença, inicialmente ele respondia a droga oral sob demanda, depois tu passou para droga oral uso diário, depois tu associou droga oral mais sob demanda e o cara ainda não está satisfeito. Quando tu vai conversar com ele de opções terapêuticas, tu coloca a farmacoterapia intracavernosa como sendo uma sequência para depois uma prótese, ou tu já fala direto nas duas opções, deixa o paciente decidir? Como é que tu maneja essa questão? Porque, de novo, a gente tem que ter uma mágica especial para manter um paciente a longo prazo com farmacoterapia intracavernosa. Porque eles usam, a resposta é show, é satisfatória, é muito boa, o casal gosta, mas depois de um tempo ele vai lá e vai dizer, pô, me encheu o saco, agora cada vez que eu vou viajar com a minha mulher eu tenho que levar um isoporzinho, com a medicação, vou para o exterior, tenho que dar explicação, tenho que levar receita. Então, assim, de que maneira tu faz essa abordagem no paciente, para o paciente? Então, boa noite, Marcos, parabéns, tua apresentação foi excelente. Eu mostro aquela escadinha que o Márcio colocou na aula para mim, um primeiro andar, medicação oral, controle de fator de risco, no segundo andar da escada, vacoterapia, injeção intracavernosa, e a prótese eu deixo para aqueles casos que a gente não conseguiu resolver. Uma maneira que eu gosto bastante é de colocar a mulher na história, a parceria, né? Fazer com que aprenda a injetar. Muitas vezes, quem não vai levar a picada tem mais uma certa coragem a mais e muitas vezes fica mais fácil porque está com as duas mãos ali, livres, não precisa segurar o pênis com a mão. Eu coloco a mulher, a parceira, nessa atividade e eu deixo claro que a injeção é a última instância que a gente tem de devolver para o paciente aquilo que ele está acostumado a ter como ereção, que é o pênis ganhar em comprimento, ganhar em diâmetro, né, ficar túrgido, que a prótese, que é a terceira linha de tratamento, vai ser diferente. Então, acho que essa é uma maneira de manter o paciente nessa circunstância. Eu concordo com você, no que você falou, que com o tempo o paciente vai se desgostando do tratamento, né? Isso aí, eu acho que é a maior dificuldade que eu tenho também, tá? Eu acredito que por isso que alguns dos pacientes meus ou de outros colegas acabam vindo para colocar a prótese já em função disso. Não é fácil, não vejo com facilidade você conseguir manter um paciente durante um período longo de tempo. Importante, só para complementar... Tu não pode falar mais. Ó, só um pouquinho. O que acontece? Aquele paciente que está em regime de injeção intracavernosa, pessoal, é um paciente potencial para prótese.
Então, você não pode perder esse paciente. Você tem que estar com ele, tentar fazer o máximo possível. E se não der certo, você já vai encaminhar para a prótese, né? Então, ele não pode perder de vista esse paciente. Fernando, quer falar, né? Não, não. Só fazer um ping-pong aqui contigo e com o Aranha. Assim, ó, salvo raríssimas exceções, a gente não investiga mais. De novo, vocês não eram nascidos ainda, o Ronaldo, os caras mais velhos aqui, a gente investigava disfunção erétil, tá? Hoje a gente não investiga disfunção erétil, a gente vai investigar, vai fazer algum exame, alguma coisa, e algum paciente que tu esperava uma resposta e que não está tendo a resposta adequada, então tu vai investigar para tentar entender o que está acontecendo. Mas considerando uma evolução natural, vou de novo com o paciente diabético, o cara começou a apresentar disfunção erétil, tu entrou na primeira linha de tratamento, esgotou toda a primeira linha, já fez modificação, ajustou o diabetes, fez tudo, droga oral, tudo, o cara ainda não está com uma resposta satisfatória. Tu faz direto um TEF no consultório e já sai orientando, isso não ficou bem claro para mim, não, e já sai orientando a farmacoterapia intracavernosa, ou tu manda esse paciente fazer um Doppler, porque na verdade tu não sabe ainda bem como é que está o fator vascular dele. Então, tu manda fazer um Doppler antes para já ter assim, uma ideia do que esperar para poder falar e para indicar uma farmacoterapia intracavernosa? Começar aí, sua vez. Eu já indico a farmacoterapia intracavernosa. Eu explico como funciona tudo e proponho o tratamento. Como o Fernando falou, eu proponho a entrada dele num... ofereço a ele uma forma de tratamento. Tá? Nesse momento, é legal o Doppler, é interessante, sim, para a gente ter um dado mais objetivo da hemodinâmica desse pênis, mas não vejo como essencial. Na minha opinião, a gente pode começar com explicando e passando a terapia para esse paciente nesse momento. Só um pouquinho, Fernando. Aranha, e se esse paciente tu orientou, tu fez um TEF no consultório, o cara não teve ereção, mas tu diz, bom, isso não quer dizer nada, aqui tem primeira vez, teve a dor, teve o fator ansiogênico e tudo mais, o senhor vai para casa e vai testar aí mais 10 vezes. O cara voltou com 10 vezes, tu ainda acha que ele não tem, tu já vai passar para outro... para mais um degrau, daí tu regride, vai para um Doppler, vê se ele tem fator vascular íntegro, para tentar entender se o cara injetou certo, injetou errado. Eu vou procurar entender a maneira com que ele fez essas 10 aplicações. Se ele tiver fazendo de maneira adequada e não tiver funcionando, aí eu acho um momento super bom de fazer um Doppler. Vai lá, Fernando, fala como é que tu te comporta no paciente logo após a primeira linha de tratamento ter falhado. De acordo com a Aranha, eu não indico o Doppler como uma conduta necessária para o uso da injeção intracavernosa, tá? Não acho que nesse contexto é importante. E nessa dificuldade de segmento do paciente na perda, na adesão, acho que é isso também que o Aranha disse, que a gente tem que rever esse paciente, trazer ele de novo para o consultório e descobrir nesse contexto dele aí o que está levando ele a abandonar, porque geralmente são problemas muitas vezes de técnica, que às vezes parece básico, que a gente explicou, né, num primeiro contexto, mas que para ele em casa é uma dificuldade. Então a gente tem que sempre entender o porquê que ele não está aderindo a longo prazo. Acho que isso é chave. O Doppler entra aí num contexto um pouco mais reduzido, mas que até, né, pensando aí, depois de esgotadas todas essas causas de técnica, aí sim começo a ver ele como indicação nesses casos. Ronaldo Braga fez uma colocação ali, que ele tem uma experiência já boa
usando papaverina e clorpromazina e baixa prevalência, né, de fibrose, eu vou dizer para vocês que também tenho minha vivência com fibrose, com farmacoterapia cavernosa, não é uma coisa muito grande, foram alguns pacientes, mas tenho paciente até com trimix que acabou desenvolvendo fibrose. Então, na verdade, eu acho que papaverina isolado é o risco maior, mas como ali tem uma experiência, o Ronaldo colocou ali 11 anos de experiência e praticamente não viu fibrose, né? Então tem alguma coisa a mais que a gente não sabe. Vai lá, Fernando. Perfeito, perfeito. Carlos, eu gostaria agora de devolver uma pergunta para você. Quando você considera que você está atingindo o limite de dose para esse paciente? Você acha assim, que está esgotada essa opção terapêutica? Quando o cara está com trimix, eu vou até 1 ml. 1 ml, o trimix, a minha formulação é 20 microgramas de alprostadil, 50 miligramas por ml, 50 miligramas de papaverina e 5 miligramas de fentolamina. Eu vou até 1 ml, tá? Cacetado, hein? Mas vou com um pé bem atrás. A colocação do Márcio é... Eu não tenho um grande número de pacientes. Com farmacoterapia, eu acabo fazendo muita mágica com droga oral, aí depois converso com eles, se eles querem ficar com isso, passar para alguma coisa mais definitiva, e a gente acaba indo mais para prótese. Lembrar da associação também, né? Hã? Lembrar de uma associação, por exemplo, aquele caso sempre, que tem lá, aquele paciente difícil, não está funcionando com nada, você faz um ano que não tem uma penetração, você indica a injeção, começa a injeção com ele, não funciona, aplicou lá 10 vezes que você vê em casa, associa um inibidor da fosfodiesterase. Né? Pode associar o inibidor contínuo, faz lá uma tadalafila, 10 miligramas por dia, junto com as injeções, né? E até pode fazer junto, um pouco antes, com um sildenafil, né? Se o paciente não tiver nenhum tipo de problema de hipotensão, né? É uma opção que tem. A clorpromazina eu já usei bastante também, tem uma época que a gente não encontrava fentolamina, né? Então, exato. Era mais difícil, eu já usei bastante também. Nunca tive complicação. Fernando, e aquilo que o Márcio colocou ali, eu acho que isso aí eu tô vendo que tem gente jovem aqui, deixar o telefone com o paciente e orientar bem a questão da ereção prolongada, isso é fundamental, né? É uma das poucas emergências que a gente tem na urologia, o priapismo tem estudo que mostra que já tem alteração estrutural definitiva com 3 horas, então eu falo, pô, os horários ali do Márcio, eu até vou um pouco antes, eu mando os caras ficarem bem ligados com 1 hora de ereção, e acima disso já me liga e a gente já vai começar a encaminhar, porque às vezes o cara mora longe de um hospital, tem que botar um butterfly e tudo mais, para a gente não perder tempo, né? Ou se o cara é de outra cidade, para fazer toda a orientação, já contatar a emergência, explicar para... Às vezes não é um urologista que tem lá, então como é que faz uma drenagem? Então acho que isso aí é bem importante. O que mais, pessoal? Coutinho colocou aqui uma situação aqui, desculpa aí, Ricardo, que é o paciente que vem respondendo mal e não deseja a prótese. O que acham de usar onda de choque e bacterapia? Eu acho que onda de choque para um paciente que não responde à injeção intracavernosa de trimix não vai funcionar mesmo, tá? não vai resgatar esse paciente, não. Paciente que não responde bem com dose elevada de trimix, mesmo com associação, esse paciente é um candidato para prótese. Até ele vai para prótese, mas o paciente que é bom de prótese é aquele paciente que já passou por um tratamento intracavernoso e ele chega para você, doutor, me coloca uma prótese. Esse remédio não funciona. Ou esse remédio eu não quero mais ficar aplicando. Então, é o melhor paciente que tem para colocar a prótese. Ou avaliar o perfil hormonal desse paciente. Eu já tive um paciente que... E eu comi bola um tempão, e ele, a resposta dele começou a ficar ruim, eu mudei dose, insisti, e no fim ele estava com a testosterona lá embaixo. Acho que
fazer uma avaliação hormonal também é uma boa. É, tem uma pergunta ali sobre o... Acho que é do Gustavo, sobre deixar efortil com o paciente. É, sabe que a gente teve nosso ambulatório de SUS, a gente tinha um paciente com stuttering, priapismo. Intermitente. Um priapismo de repetição. E esse cara fazia, não era induzido por droga nem nada, não tinha causa. E esse cara se auto-injetava efortil para resolver as ereções prolongadas. Mas eu não sei, acho que não é isso. Nesse caso, Carlos, nesse caso eu tenho um paciente, um jovem, tem 25 anos, que ele é um paciente psiquiatra, e tudo julga ser pelo remédio antipsicótico que ele usa. E ele chegou no primeiro dia da consulta em ereção, praticamente. Eu tive que fazer uma reversão, aplicar uma injeção aqui no consultório. E daí agora, como ele é paciente jovem, você fica com medo disso. Eu dei para ele, fiz um tratamento de oral com cetoconazol, e mesmo assim eu dei para ele. Daí sim eu forneci uma felinefrina, falei para ele, tá aqui essa felinefrina, você aplica assim, assim, assado, expliquei para ele que funciona, e daí o pai dele junto, né, ele tem um problema psiquiátrico que ele não pode ficar sem o remédio dele, que ele vai se suicidar se ele ficar. Então, nesses casos assim, restritos, num caso assim, selecionado, né, a gente pode recomendar. Mas fora isso, eu acho muito perigoso. Rodrigo Torres pergunta quando é que indica terapia sexual, né? É, na verdade, 100% dos pacientes que têm qualquer queixa relacionada com sexualidade têm o envolvimento emocional e, teoricamente, todos têm indicação de terapia. Não são todos que aceitam, mas que todos têm indicação, isso não tem dúvida. Mais alguma colocação aí? Nós estamos com 10 e 17, nós temos que concluir. Alguém mais quer fazer alguma pergunta, alguma colocação sobre farmacoterapia? Vai lá, Fernando. Queria acrescentar só dois detalhes, que o novo guideline da EUA, ele já sugere que a gente pode oferecer todas essas opções que a gente tem tão bem estruturadas, né, como primeira, segunda e terceira linha, numa planificação só, né, e que isso quebra um pouco de conceito nosso, né, mas acho que segue muito a tendência hoje. O paciente chega bem informado, ele vem para usar medicação oral, mas ele já sabe da prótese. Então acho que é algo que a gente vai rediscutir aí nesse futuro próximo, né, nessas linhas de tratamento. E outra coisa que eu queria ressaltar é a responsabilidade legal, né, porque eu faço também Doppler peniano com teste de ereção, aplico rotineiramente o termo, mas, por exemplo, eu tive recentemente um paciente que ficou empolgado com a medicação e ele simplesmente fugiu da clínica, né, ele não esperou eu reavaliar. E deu um problemão, esse é um paciente do interior, o exame foi feito numa sexta-feira, então teve que ser drenado a 300 quilômetros de Goiânia. E confesso que para teste de ereção no consultório eu não faço esse mesmo termo, né, mas é algo que a gente também tem que se atentar, justamente pelo que o Márcio falou, a gente está lidando aqui com uma eventual urgência urológica, dentre poucas que a gente tem, né, então a gente tem que tomar esse devido cuidado. Aranha, um fechamento aí. Ah, é, eu só faço TEF no início da tarde, não faço no final da tarde. Boa. Fala, Márcio. Eu acho que a discussão foi bem ampla aí, né? E realmente a gente tem que considerar sempre esse tratamento, tentar, de repente, fazer associação de um com o outro, mas eu vejo assim com grande valia esse tratamento, um tratamento que nós temos que sempre estar em mente, qualquer pessoa que lida com medicina sexual tem que sempre pensar aí na utilização das injeções, né? E considerando que a taxa de resposta é altíssima, a taxa de sucesso é altíssima, não podemos desprezar nunca essa alternativa, né? É. Bom, pessoal, são 10h20, eu vou encerrar aqui, gostaria de agradecer aí a Fluc, em nome do o Felipe, estava por aí, não sei se ainda está presente, mas agradecer aí o apoio para a BEMS, falando em nome da direção, convidar vocês para próxima quarta-feira, dia 14, é o Departamento de Parafilias. O nome da reunião vai ser Denuncio ou Não Denuncio? Bioética e Comportamentos Parafílicos. E no dia 21
de julho, Departamento de Cirurgia Peniana, falando sobre curvatura peniana congênita, técnicas cirúrgicas e desafios. Esse mês aqui terminam os eventos abertos. A partir de agosto vão ser somente sócios para fazer uma discussão mais ampla. Então, muito obrigado, parabéns aí aos debatedores e ao palestrante, e obrigado a todos. Até logo. Boa noite a todos. Boa noite, obrigado, gente. Boa noite.